pessoal, a partir de agora começa aqui na minha, na sua, na nossa TV em Tempo, o nosso programa que tem. Tava com saudade de você. Manu, tudo bem? Tudo bem, Matheus. Boa tarde pra você e pra você que nos assiste nessa tarde de sábado aqui em Manaus. Seja bem-vindo, fique à vontade, pega logo um papel e uma caneta para anotar os preços mais baixos da cidade que vão, a partir de agora, invadir a sua tela. Olha, essa dica é importante, hein? A dica da Manu é importante, porque a partir de agora, aumenta o volume da televisão, bota no WhatsApp aí, espalha para todo mundo, tá no ar o nosso programa com as melhores dicas para você e os melhores preços de Manaus. Agora, falando em dicas, em preços, Manu, parceiro novo chegando, novidades incríveis irão acontecer a partir de agora na sua tela. Se eu fosse você, eu não arredava o pé, viu, pessoal? A partir de agora, começa o nosso programa Aqui Tem. Aqui Tem, com ofertas imperdíveis e um parceiro especial. Confere aí. Opa! Sabadão é dia de economia, dia de preço baixo, dia de, com certeza, novidades. Meu amigo, a partir de agora, você vai conhecer essa novidade incrível aqui no nosso programa. Nós saudamos e damos as boas-vindas ao grupo Automix. Nós estamos aqui, nessa loja incrível, lindíssima, uma loja multimarcas, a Automix Motors, para acompanhar um preço baixo, para acompanhar as novidades e, com certeza, o melhor produto. A partir de agora, tudo isso invade o seu lar. Simbora, vem comigo! Pessoal, nesse sabadão, com certeza, a Automix, sabe, chama, né? Atrai. Para você que procura um carro novo, um carro seminovo, olha, ser sincero com você, eu trabalho com televisão e com rádio há muito tempo. A gente já fez muito trabalho para empresa de carro e tal, mas aqui é um outro clima, é uma outra história, é uma outra pegada. É realmente um ambiente gostoso demais e lógico, né? O criador dessa história toda está do meu lado aqui. Oi, Emerson, tudo bem, Emerson? Como você está? Tudo ótimo, Matheus. Seja bem-vindo à nossa empresa. Eu espero que você também sinta-se à vontade, como os nossos clientes também se sentem aqui. E o Grupo Automix é isso que vocês estão vendo. É o cliente amigo, o cliente que está com a gente comprando carro, não só comprando um carro, e sim realizando um sonho. E nós estamos aqui para fazer isso, para fazer o diferencial em Manaus e a realização do sonho de todos os nossos clientes. O encantamento do cliente. Pessoal, a gente chega aqui, você fica encantado, com certeza. Emerson, parabéns, loja bonita demais, dois andares. Na verdade, o que é o Grupo Automix? Me conta. O Grupo Automix hoje, ele é considerado uma concessionária multimarcas. Por que que é uma concessionária multimarcas? Você encontra todos os modelos de carro em um só lugar. Não só os carros, mas você pode comprar um consórcio, você pode contemplar, comprar um carro com a gente e dar o seu carro como lance também. É a única empresa que recebe o seu carro como lance para você comprar o seu carro zero. Então você não pode perder, você tem que vir com a gente e prestigiar o nosso atendimento, que com certeza você vai ficar muito satisfeito e vai trazer todos os seus amigos aqui com a gente. Agora pode perder. Agora, pessoal, aqui na Automix tem promoção rolando, que eu tô sabendo aqui, Emerson, não é isso? Isso aí, Matheus. Nós vamos fazer esse mês agora o Festival de Picapes. Opa! Opa, 0,99 para toda a linha de picape SUVs até o dia 30. Então você não pode perder. Venha para cá, você vai ter a melhor avaliação de Manaus do seu carro usado na troca do novo e a taxa de 0,99 e 100 litros de combustível, Matheus. Peraí, para tudo. Como é que é 0,99 de taxa, 0,99. Mais 100 litros de combustível? Meu amigo, minha amiga, atenção, você que está procurando um carro de qualidade, de procedência, é um carro novo. Para. O local com certeza certo é onde? No Grupo Automix, você não pode perder, venha pra cá. Aqui você vai ser bem atendido, com um espaço 1.600 metros climatizados, tudo em um só lugar. Você não pode perder tempo. Venha você e sua família tomar um açaí gostoso com a gente. Agora é o seguinte, pessoal, promoção com certeza é aqui. E a partir de agora, Emerson, a gente vai acompanhar então essa promoção incrível, promoção de picapes. Vem cá, Douglas. E aí, Luiz, beleza? Matheus, tudo tranquilo? Rapaz, que prazer reencontrar esse cara maravilhoso por aqui. Sejam bem-vindos à nossa loja. Sinta-se à vontade. Luiz, é o seguinte, nós temos promoção hoje aqui pra quem adora. Eu sou fã de picape, já tive picape, enfim, né? É um carraço. Com certeza. Luiz, o que, é que nós temos de promoção vamos hoje lá, aqui? Vamos começar com essa S10 LTZ 2017 4x4 top de linha, Matheus. S10 4x4 top de linha LTZ, direção hidráulica, vidro elétrico. Ah, elétrica? É direção hidráulica, direção elétrica nesse carro, tá? Traçada, manual, flex, super econômica, custo-benefício excelente, tá?
E hoje, com taxa 0,99, você vai pagar apenas uma parcela de R$ 1.299. Meu amigo, tá muito mais barato do que o carrinho que eu peguei um dia desse ali, viu? Vem cá. Esse, com certeza, esse S10 é um carro top, né? Agora você tem aqui um carro que eu particularmente gosto bastante, que é a Ranger. A Ranger tá com um novo modelo, tá bonitona e tal, né? Frente bastante imponente, também flex, 4x2, manual. E hoje, na taxa de 0,99, você vai pagar apenas R$ 1.799 na parcela. Pessoal, é o seguinte, taxa de 0,99 e você paga apenas... R$ 1.799. Luiz, aqui a gente deita e rola, porque a qualidade dos produtos, os carros são incríveis e o atendimento deles aqui é maravilhoso. Parabéns, Luiz. Passa aqui para tomar um cappuccino. Olha só, cappuccino é um açaí, né? Com certeza. Automix, vem com a gente. Simbora. Pessoal, tudo isso é Automix em 3 endereços. Emerson, aqui se sente à vontade, se sente em casa com certeza, né? Com certeza, Matheus. Aqui você vai estar em casa para fazer a melhor compra de Manaus. É aqui no Grupo Automix. Você vai vir, vai trazer a sua família, os seus amigos para fazer a melhor negociação de Manaus. Troca com troco. A primeira parcela para janeiro de 2018 é aqui no Grupo Automix. E aí, minha gente, eu tô aqui na Transbuy Shop, onde você sabe que é o endereço certo para conquistar sua independência financeira através das revendas de roupa. Dá uma olhada nesse contexto aqui. A loja tá toda enfeitada porque eles prepararam um super lançamento. Foi um sábado especial para uma novidade incrível. Preste atenção, se você tem um filho ou uma filha, quer vesti-los com o melhor da moda infantil, aqui na Transbuy Shop você vai encontrar marcas renomadas como Lilica, Ripilica e Tigor. É isso mesmo, o programa de hoje tá sensacional. Tem modelos lindos para mostrar para você. Então fica aqui comigo e acompanhe o melhor da moda infantil, que veste de recém-nascido até 12 anos. Esse público infantil que merece toda a atenção da Transbuy Shop. Transbuy Shop agora, no Aqui Tem para você. Aqui tem Transbuy Shop com o melhor preço para você que quer se tornar uma revendedora e reforçar o seu orçamento. Agora, antes de começar, Erlen, põe aí para mim, edição, uma música de criança. Pode ser Xuxa, põe aí. Já colocou? Porque aqui o sábado tá super animado. Eu tô na Transbuy Shop, eles estão com esse lançamento imperdível. Mas para falar melhor, eu tô aqui com a Amanda Guimarães, que é revendedora há 10 anos. Isso aí já é uma tradição familiar. A sua mãe é vendedora aqui da Transbuy Shop. E a partir disso, te deu uma vontade, você quis apostar e teve a oportunidade de revender Luísa Mota Semijoia. E essa nova aposta que é a marca infantil, não é isso, Amanda? Sim, é isso mesmo. Agora eu estou revendendo a Lilica Tigo, né? Que está entrando de novo no mercado manauara, né? Então, assim, a gente está apostando muito nessa nova tendência, né? Que vem aí... Olha, Lilica e Tigor veste crianças de zero, dos recém-nascidos até 12 anos. E veste para todas as estações, não é isso? Isso mesmo. Nós temos do recém-nascido até a idade de 12 anos, entendeu? Tanto feminino quanto masculino. A gente trouxe duas crianças, está super animada aqui na Transbuy hoje. Quero chamar a Nanda, que já é uma conhecida da minha entrevistada de hoje. Fala pra gente o que, é que ela tá vestindo. Então, a Nanda, ela tá vestindo um macacão, né, da Lilica. É um modelo tipo indiano, né, que ela tá vestindo. Essa estampa é super tendência, não é isso, Amanda? Isso mesmo, é uma tendência agora que tá vindo pra esse... outono e inverno, né? E agora a gente tem outro modelo, Douglas, vem aqui comigo que eu quero falar pra você de casa, que também veste menino. Tem a Tigor também, que é super sensação do momento, essa novidade incrível que a Amanda vai explicar pra gente agora. Então, o Duan, ele tá vestindo uma bermuda surf, né, estampada da Lilica e a famosa regata, né? É bem flexível também. Para os meninos é super confortável estar de regatinha, ainda mais nesse calor que faz na nossa cidade, né? Duan, você gostou dessa roupa? Adorei. Ele estava ansioso, nervoso para aparecer na televisão. E aí, tá mais tranquilo agora? Tô muito. Então vai trocar de roupa, que daqui a pouco a gente volta. E fica aqui comigo que eu vou mostrar mais novidades. Lilica, Ripilica e Tigor no Aqui Tem para você. Não sai daí. Você que tá me assistindo, tá vendo essa moto aqui no seu vídeo, nesse momento? Eu tenho uma boa notícia pra te dar, mas eu vou chegar bem pertinho pra te explicar que ela pode ser sua.
Só aqui na Transbuy Shop essas facilidades, esses prêmios, essas promoções só acontecem aqui na Transbuy Shop. Mas não sou eu quem vai explicar tudo para você, não. É o Eduardo Alferes, do marketing aqui da Transbuy Shop. Eduardo, não é sorteio. A pessoa que é revendedora já pode vir aqui, trocar seus pontos e ganhar prêmios incríveis, não é isso? Exatamente. E para você que não é revendedor Transbuy Shop, venha, faça o seu cadastro. É só trazer o CPF, comprovante de residência e o seu RG. É muito simples. Transbuy Shop tem duas unidades e o pessoal aí de casa pode ganhar lucro excelente, não é isso, Eduardo? Exatamente. Sempre tem uma margem de lucro muito boa aqui, sendo um revendedor. Tem duas lojas que pode melhor atendê-lo, que uma é aqui no centro, na Matriz, ou lá na Zona Leste, que é a nova loja que já está totalmente reformada. Então, venha conhecer a Transbuy Shop. Eduardo deu o seu recado e eu só quero te falar que Transbuy Shop está sempre inovando para oferecer o melhor para os seus clientes. Todo sábado, uma novidade no Aqui Tem Transbuy Shop, o melhor da revenda no Amazonas para você. Chegou o sabadão e sabadão é dia de pintar a casa, pintar a sua loja, pintar o seu empreendimento. E meu amigo, minha amiga, a partir de agora aqui no Aqui Tem você acompanha as melhores promoções de tintas de Manaus. Nós estamos aqui na BMC Tintas, em uma das lojas da rede BMC Tintas, e aqui você encontra a loja que revende souvenir, a exclusiva souvenir em todo o Amazonas. E a partir de agora mais de 1.500 cores irão invadir a sua casa. Vem cá, vem cá, vem cá. Fala com o Arthur, tudo bem, Arthur? Como é que você tá? Tudo jóia? Tudo bom, tudo bom. Arthur, me diz uma coisa, promoção com certeza aqui, preço baixo aqui, novidades incríveis também aqui? Sim, aqui tem de tudo. Vamos pra promoção, meu amigo, vem cá, vem cá, vem cá. Eu tô tão empolgado que até falei rápido. Nós iremos agora pra promoção. E a promoção de hoje? Arthur, tem promoção rolando por aqui hoje? Tem sim, tem bastante promoção aí pra gente aí. Perfeito, então. Vamos começar então. Promoção de hoje, o que nós temos aqui? Temos esse produto aqui que é limpeza total. Isso aqui é um lançamento da souvenir, tá? Isso aqui tá fresquinho, um produto que tá chegando agora no mercado, tá? Limpeza total, nós temos a cor branca e as cores claras. Tem aí a partir de R$282. R$282, meu amigo, minha amiga, uma tinta incrível. Com essa marca, vem cá, souvenir. Souvenir é com certeza a melhor marca da América Latina. História, um trabalho realmente incrível. Tem mais promoção, não tem não, Arthur? Temos sim, temos uma promoção aí. Simbora então, vamos nessa. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vamos direto aqui para a segunda promoção de hoje. Onde é que é? Aqui ou é aqui? Aqui, pronto. Aqui, segunda promoção de hoje, Douglas, telespectadores. Arthur, agora começa o choro. Meu amigo, minha amiga, eu vou chorar para você, viu? A Alê, nossa produtora, falou o seguinte: Matheus, pode chorar que eu tenho bastante lenço aqui. Então, a partir de agora, começa o choro. Arthur, como é que tá aqui o preço? O que nós temos aqui de promoção, na verdade? A linha de verniz, tá? Pra madeira. Temos todas as linhas de verniz pra madeira. Temos o verniz marítimo, que é aquele verniz pra você aplicar fora de casa, onde vai pegar sol e chuva. Temos um valor também muito especial aí pra você, que tá saindo aí a R$49 o galão. R$49 da tinta souvenir. Esse preço souvenir você só encontra aqui na BMC Tintas da Cachoeirinha. Exatamente, verniz marítimo, tá? Nós temos também o verniz copal, que é aquele verniz pra dentro de casa, onde você quer renovar aquela sua cadeira de madeira, aquela mesa. Temos aí o verniz copal que tem aí de R$39 o galão. R$39 o galão. O melhor e menor preço de Manaus é aqui na rede BMC Tintas. São quatro lojas em quatro endereços e lógico, vem a quinta loja, não é isso? Isso, exatamente. Lá nos franceses. Olha só, prepare-se então. Agora é o seguinte, vamos dar uma volta na loja e daqui a pouquinho tem mais promoção pra você aqui no Aqui Tem. Simbora! Eu sabia que você ia se apaixonar, ia, lógico, amar aqui a BMC Tintas, porque nós temos mais de 5 mil produtos no mix aqui da BMC em quatro endereços aqui em Manaus. Agora, Arthur, famoso Artuzeira, Arthur, me diz uma coisa, tem promoção rolando para quem trabalha com a linha automotiva, para quem trabalha aí na linha caseira também, ou para quem, lógico, vai pintar no final de semana a casa, precisa diluir aí a sua tinta, como é que funciona? Tem tinta por aqui? Tem sim, tem preço campeão, viu? O tinta é R$27,50 da Anjo, ele sai a R$6,95 o litro. Atenção, atenção, Tiner Anjo. Esse litro top, show, rende bastante, apenas R$6,95 o litro. R$6,95 o litro aqui na BMC Tintas. Tem mais, tem mais, tem mais. Agora se eu quiser aumentar o tamanho desse meu Tiner, como é que faz? Temos também, ele está na promoção de R$36,95. R$36,95, preço baixo, promoção, exclusividade de produtos e lógico, souvenir você encontra aqui na BMC Tintas em quatro endereços. Aqui na Cachoeirinha, lá no Manoa, no Jorge Teixeira, ali naquela principal de Jorge Teixeira, na verdade, na Grande Circular, né? Na Grande
Avenida Circular e também na Compensa. E prepare-se porque vem mais uma nova loja, a quinta loja do grupo, lá nos franceses, não é isso, Arthur? Exatamente, estamos preparando lá, vai ser preço campeão também lá para os clientes lá dos franceses. Então simbora, vem para cá, BMC Tintas. Eu falei para você que o nosso programa de hoje estava imperdível, não é? Pois é, mas para a gente é muito importante saber quem é que está aí do outro lado da telinha acompanhando, anotando as nossas dicas e conferindo as ofertas nesse sábado na TV em Tempo. Para isso, você pode participar enviando suas mensagens nas nossas redes sociais. Até porque, Manu, nosso programa tem 40 minutos apenas, mas nas redes sociais, gente, é 24 horas por dia, 7 dias por semana, 30 dias no mês. Você participa em tempo real e interage com a gente, não é isso? Agora é o seguinte, pessoal, intervalo comercial rapidíssimo, não sai daí, porque a partir desse segundo bloco, você vai se surpreender com as promoções exclusivas que o nosso programa separou para você. Novidade só aqui na TV em Tempo para você, não sai daí, intervalo é rapidinho, a gente volta já. Fica aí.